Minha história não é um conto de fadas. Meu encontro no final foi uma tentativa de homicídio. A menina que parecia me queria muito, de uma forma descontrolada. Ela era faminta, gostava de brincar com minha dor, gostava de perfurar todo o meu corpo. Sentia prazer cada vez que eu gritava. Ela queria me ver sofrer, me machucava, matava por prazer, mas algo deu errado, alguém interferiu e um acidente aconteceu. Para salvar a minha vida, tive que ser transplantado. Para não morrer, seus órgãos foram usados. Será que é sorte ou maldição? E mais uma vez a vida brinca com meu mundo de ilusões. Me transformei em algo que eu não reconheço. Essa forma de monstro, ela não vai passar. Essa fome que não passa, ela não vai passar. Só tem um jeito se eu me alimentar de carne humana. Mas eu não vou aguentar. Não quero me tornar algo pior que eu não possa controlar. Esse é um martírio que tenho que carregar. Mas eu não sei o que sou, humano ou gol. Não tem lugar pra mim em nenhum desses dois mundos. E pensar que tudo isso, por culpa de uma garota que mentiu pra mim, ela vive em mim com a parte que eu quero impedir de sair.